vamos saber o que realmente interessa aqui, que eu primeiro quero saber o que, que é isso, membro do Conselho Consultivo da Sobrasa. O que, que é isso aí, cara? Vamos lá. A Sobrasa, ela existe já, é um órgão, né, sem fins lucrativos. Ela atualmente está em todos os corpos de bombeiro do Brasil. Ela é composta de professores, né, de médicos, de militares, de pessoas que se dispõem o seu tempo a lutar contra o afogamento. Né? Ela está nas escolas, ela está nos hospitais, ela está em todo... Hoje não se fala assim ambiente aquático sem falar na Sobrasa. Né? Então, esse nosso conselho é justamente que é responsável por todo tipo de protocolo, todo tipo de desenvolvimento, de segurança aquática. Né? Então, o nosso objetivo é um Brasil sem afogamento. Né? Então, todos os dias a gente trabalha incansavelmente com campanhas de prevenção para que evitar com que o afogamento se reduza no Brasil. Mas ela é uma associação? É uma ONG.